acontecem. Eu e o meu copo. Bem devagar se solta, bem devagar se solta, bem devagar se solta e rebola. Bem devagar se solta, bem devagar se solta, bem devagar se solta e rebola. Tava no canto com meu copo, tu provocou o Livinho, provocou o Livinho. Me embriagou os teus olhos, agora eu quero um pouquinho. Se solta, bem devagar se solta, bem devagar se solta e rebola. No canto com meu copo, tu provocou o Livinho, provocou o Livinho. Me embriagou com os teus olhos, agora eu quero um pouquinho, quero um pouquinho. Não, não, não. Bem devagar se solta, bem devagar se solta, bem devagar se solta, bem devagar se solta e rebola. Bem devagar se solta, bem devagar se solta. Vem devagar, se solta e rebola. Boa noite, Fé. Recebeu um... cachê. Você recebeu o quê? Seu show foi um fiasco. Foi muito ruim teu show. Como assim um fiasco? Só deu prejuízo. O público que você trouxe é tudo baderneiro. Quebrou copo, quebrou um monte de coisa da casa. Só... Ô, chefe, eu só vim receber meu dinheiro do meu cachê, o combinado, e já tô indo embora, tá? Não quero problema, não. Pega o trocado aí e vaza, meu. O combinado não foi esse. O combinado foi esse que eu te dei aí. Meu, se teu show fosse bom, você realmente ia receber mais. Mas foi um fiasco, meu, é isso, camarada, que você merece. Eu fiz o show, eu não mereço, não. Eu não mereço isso. Como não? Ei, chefia. Pode falar. Então, gostei do garoto. Tem futuro. Vou investir na carreira dele. Você quer comprar os direitos dele, é isso? Não vou comprar, já comprei. Como não? Ele tá amarrado a um contrato comigo, você certo. Tem que pagar. Fala teu preço. O valor, você não tem dinheiro pra pagar. Certo, amanhã, 12h na sua mão o dinheiro. E quanto você vai depositar? Quanto você pedir? Eu quero 1 milhão de réis. Ok, amanhã. Me traz o dinheiro amanhã. Você pode levar. Levarei e transformarei em um grande artista, porque potencial vocal e desenvoltura no palco ele tem muito bem. Não tem problema nenhum. Beleza, Chiquinho. Obrigadão. Vamos.
Ô, volta aí! Vai, ô, volta aí, minha porcentagem!